Duda do canal Gerd Dias e hoje nós vamos ver a força da pressão atmosférica através do experimento que mostrarei a seguir. Então bora pro experimento! Agora eu vou fazer uma leve explicação do experimento que a gente vai fazer. A gente pegou uma garrafinha e ela vai estar balanceada porque tem a pressão atmosférica e ela está aberta, então a pressão atmosférica entra aqui dentro e fica balanceada a latinha. Aí no experimento que a gente vai fazer, a gente vai colocar água dentro, não tanto, um pouquinho, e colocar no calor. Calor é o fogo que a gente vai colocar. Então, esperando ela fazer um vapor e a água começar a subir assim, ferver, a gente vai colocar numa água fria de ponta cabeça e vai fazer ela implodir. Então, guys, eu pus um pouco de água nessa latinha e a gente vai agora pôr no fogo pra ver. Então, guys, como a água já que tá dentro já ferveu, a gente vai colocar na água mais fria e a garrafa vai implodir. Então, vamos lá. Então, gente, se você gostou do vídeo, já dá aquele like, já se inscreve aqui no canal e pro nosso canal crescer. Então, um beijo e tchau.